Nós vamos agora fazer um intervalo, mas antes gostaria que o quarteto nos brindasse com mais uma música. Vamos lá? Thank you.
Thank you.
Bonito! Xê, quem é de vocês vai me dizer por onde vocês já andaram levando a música do quarteto? Rala, puxa. Rala, puxa, Xê. E agora? Agora tu vai dar, Leandro. Bom, vamos começar aqui. Bom, ser longa a noite, então. Não, tá tranquilo. Não é tanto assim. Não, a gente fez aquela turnê do Natura Musical em todo o Brasil, aí foram 8 capitais, depois a gente fez 5 capitais com a Petrobras também, incluindo Porto Alegre, Teatro São Pedro lotado, aquelas coisas, né? Início de carreira, foi maravilhoso, fomos abençoados aí na primeira turnê. Depois a gente foi algumas vezes para Belo Horizonte, depois a gente foi para São Paulo, fez Itaú Cultural também, muito bacana lá em 2008, e agora esse ano repetimos. No início do ano a gente fez lá no Itaú Cultural, foi muito legal, com participação do Toninho Ferragutti. E a gente andou no ano passado pela Alemanha e França, um pouquinho na França, mas mais Alemanha, fizemos 14 shows lá. E esse ano a gente foi convidado, estamos retornando de Paris, que a gente fez 4 dias lá em Paris, num projeto chamado Sensacional Brasil. Tinha várias atividades, tinha feira de artigos brasileiros, tinha samba, tinha de tudo. E nós fomos premiados em fazer 4 tardes lá, dentro de um parque maravilhoso. Mas é mais ou menos isso. E as andanças aí, temos essa semana aí, temos shows, graças a Deus. Tocamos em Santa Rosa também, na minha terra, várias vezes. Bom, Rio Grande do Sul. O cara fica se gravando em Paris, não sei o que lá. Né? Aí vocês têm um site que divulga essas andanças e músicas. Sim. E onde é que vai, e agenda, enfim. O site é o quarteto.com.br, né? E ali tem fotos, tem vídeos, né? Tem os 2 discos, a história do grupo que começou lá em 2002. Todas as nossas andanças, as curiosidades do grupo estão ali, várias Maravilha. Fotos. Repete o site. quarteto.com.br. www.quarteto.com.br. Quarteto é o quarteto, só que com T no meio, né? Quarteto. Beleza. Vamos demais música? Vamos lá.